Dois, um. Olá, boa noite! Sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas a mais uma live do cantor Jonathan Severo. Hoje é resenha do Jonathan. Muito obrigado ao Clube Náutico Delta pela estrutura, por tudo que disponibilizou para a gente e deixando já desde o começo da nossa live tudo bem claro a você que está nos assistindo. Toda a segurança aqui contra a Covid-19 foi seguida, as normas de segurança, saúde, higiene, distanciamento nos bastidores, tudo seguido à risca para fazer uma festa bonita, bacana para você, mas também, claro, com toda a segurança. Mais uma vez, muito obrigado a você que está nos assistindo e seja bem-vindo, seja bem-vinda, live do Jonathan Severo. Lembrando, na fanpage Jonathan Severo, tem lá o link para live ao vivo no YouTube. Você compartilha essa publicação, esse link, no Facebook, na fanpage Jonathan Severo e concorre a uma torta da confeitaria da Tânia, um fardo de chopp Santa Madre e muitos presentes especiais. Compartilhe a publicação e boa sorte. Agora é para dançar, é para curtir, é para ser feliz. Resenha com ele, Jonathan Severo. Fala, Thiaguinho, muito obrigado. Gente, sejam todos bem-vindos à minha live resenha. Vai começar agora mais ou menos assim. Essa música a gente vai começar agora no show. É a música onde começou a minha história. Se eu pudesse fazer um relógio parar, eu faria o universo inteiro escrito a caneta só pra te mostrar o que eu sinto maior. Não há como explicar. Eu escalo o Everest pra te encontrar. Eu vou até a lua pra poder gritar. O mundo inteiro vai saber que eu quero você. Eu amo você e vou estar do seu lado. Do seu lado. Eu te amo muito mais do que você possa imaginar. Eu te quero como um anjo lindo que veio pra me guiar, pra estar do meu lado, do meu lado. Eu te amo muito mais do que você pode imaginar. Eu te quero como um anjo lindo que veio pra me guiar. Eu te amo.
que você possa imaginar. Eu te quero como um anjo lindo que veio pra me guiar, pra estar do meu lado, do meu lado. Eu te amo, eu te amo. Te amo. Sei que você não ama mais ninguém e nem querá. Tá bom do jeito que tá. Meu coração tá machucado demais, não acredita no amor. Mas eu te peço, tenta mais uma vez. Amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Machucar demais, não acredita no amor. Mas eu te peço, tenta mais uma vez. Amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. E tanto apanhar, seu coração quebrou, não ama mais ninguém. Dá uma chance pra mim. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Eu já tinha tentado de tudo pra ver se eu te fazia voltar. Acampei na sua porta, eu quase alaguei sua rua de tanto chorar. 120 chamada por madrugada, lá em todo lugar que cê tava, eu tava. E aí foi que eu lembrei, meu ciúme era seu ponto fraco. Postei uma foto de um cenário falso. Duas taças de vinhos e um coraçãozinho escrito vida nova. Foi eu postar e se ligar na hora. Um chorou e me xingando perguntou quem era a dona da segunda taça. Se tá sofrendo muito bem pra quem falou que já não me amava. Respira fundo, se acalma. Um chorou e me xingando perguntou quem era a dona da segunda taça. Se tá sofrendo muito bem pra quem falou que já não me amava. Mas não precisa sofrer, por enquanto a dona da segunda taça é você.
Eu já tinha tentado de tudo pra ver se eu te fazia voltar. Acampei na sua porta, eu quase alaguei sua rua de tanto chorar. 120 chamada por madrugada, lá em todo lugar que cê tava, eu tava. Aí foi que eu lembrei, e o ciúme era seu ponto fraco. Postei uma foto de um cenário falso, duas taças de vinhos e um coraçãozinho escrito vida nova. Foi eu postar e cê ligar na hora. Um chorou e me xingando perguntou quem era a dona da segunda taça. Se tá sofrendo muito bem pra quem falou que já não me amava. Respira fundo, se acalma. Um chorou e me xingando perguntou quem era a dona da segunda taça. Se tá sofrendo muito bem pra quem falou que já não me amava. Mas não precisa sofrer, por enquanto a dona da segunda tá é você. Eu já tinha tentado de tudo. Tá demais, tá demais, hein, Jonathan? Resenha do Jonathan. É isso aí, Thiaguinho. Show, show de bola. Jonathan, tem um timaço de parceiros aqui, hein? Com certeza, rapaz. Se for tá grande essa, show. Essa nossa turma aí, hein? Live resenha do Jonathan Severo, que tem o patrocínio de Trecos Little, que inclusive também veste aí, né, o Jonathan. Tá é hoje. Isso aí, rapaziada. Quero mandar um forte abraço para as meninas da Trecos Little lá, a Rose, a Drica, a Liege, a toda a galera lá da Trecos Liro e o Marciano. Maravilha. Também, né? Nosso parceirão aí. Show, show de bola. Também na parceria tem a Mega Esquadrias, Trum Agência de Viagens, Constru Neumann, Auto MF3, EMED Engenharia e Medicina do Trabalho, Toguini Autopeças, Piacine Oficina de Relógios, Time Imobiliária Crot, Assos Rodofer, PV Cerca, Porto Tintas, Atelier Cantinho Doce, Chope Santa Madre, também aqui está com o Roger presente, Chope Santa Madre nos bastidores também aqui da live. Logo mais também eu vou trazer um copinho pra ti aqui, tá? Com pode, certeza, quero mandar um forte abraço pro Roger aí, valeu Roger, muito Mate obrigado pela consciência do meu trabalho. Serviços também aqui na parceria, Três Guris Carnes, Confeitaria da Tânia, quer um docinho também, não? Oi? Quer um docinho da confeitaria? Podia ser, eu vou deixar pra depois. É, depois? Vou passar a ressaca. Também supermercado Langiru e da Hora Pizzaria. Também aqui a gente tem a parceria de grandes apoiadores. Golden IP, Arte Som, Pesca do Vale, Salão da Mari, Step Car, Insert Car, Clube Náutico Delta. Mais uma vez, obrigado aí ao Delta por toda a estrutura, pelo espaço, que baita estrutura, que também, claro, é um destaque aí na live do Jonathan Severo. Também aqui agradecendo ao Fabiano Mazzucci, produtor, também ao Ademir, o empresário, e toda a equipe e banda invasão aqui no nosso gramado, ó. Invadiram a live do Eita Jonathan Severo. Nós. Que maravilha. Muito obrigado aí a todos da equipe, banda, todos que estão aqui apoiando e fazendo a live acontecer. Compartilhe a publicação no Facebook Jonathan Severo e concorra a uma torta da Confeitaria da Tânia, fardinho de chope Santa Madre e muitos presentes especiais. Bem, já falei demais, Jonathan, tudo contigo. Bora cantar? Vamos fazer um clássico agora, música linda demais. Pra quem tá apaixonado e pra quem tá com saudade, é mais ou menos assim. Tô ligando pra saber como você está. Eu tava doido, por isso resolvi ligar, pra contar que sonhei com você. Alô, é tão bom ouvir de novo a sua voz. Apesar da distância que há entre nós, alguma coisa que eu preciso dizer.
Na verdade eu liguei, esse sonho inventei pra te ouvir. E pra contar que sonhei, a solidão tava doendo em mim. Só menti pra não sofrer. Oh, eu só queria te dizer: tô morrendo de saudade de você. Pode rolar, tá curtindo. Tava todo por isso resolvi ligar. É contar que sonhei com você. Tá na imagem do drone. É tão bom ouvir de novo sua voz. Preciso dizer, na verdade eu liguei. E pra contar que chorei, a solidão tava doendo em mim. Só menti pra não sofrer. Oh, ah, eu só queria te dizer: tô morrendo de saudade de você. Vamos embora, mais apaixonada ainda. Suas armas já me machuca tanto. As suas palavras, eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você curava me atacando e é só com um beijo dou o troco. Você sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem, tô curando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você curava me atacando e é só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem, procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Só quem tá apaixonado. Primeiramente, guarda suas armas. Pra me machucar tanto, suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e é só com um beijo dou o troco.
Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem ama só. Só na capela agora. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Era só você ter pedido desculpas e você já saiu pra rua e beijou uma, duas bocas. Pode estar fazendo o mesmo com raiva de alguém do mesmo jeito que tá procurando se acalmar em um beijo alheio. Hoje eu acordei com a cabeça no lugar, mas é que eu descobri que você tava lá me obrigando a terminar. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem e uma discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu seu coração. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem e uma discussão. Mas eu não. Você confundiu seu coração. Eu tava terminando não. Hoje eu acordei com a cabeça num lugar, mas é que eu descobri que você tava lá me obrigando a terminar. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem e uma discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu seu coração. A briga foi feia, teve dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem e uma discussão. Mas eu não tava terminando não. Você confundiu seu coração. Eu tava terminando não. A briga foi feia. Foi terrível, Thiaguinho, a briga, hein? Tá demais, tá demais essa resenha aí, Jonathan. Tá bom demais, pessoal curtindo aí a live. E lembrando, hein, compartilhe a live no Facebook. Curta a fanpage Jonathan Severo, compartilhe a publicação oficial e concorra a uma torta da Confeitaria da Tânia, fardinho de chope Santa Madre e também muitos presentes especiais. No fim aqui da live, a gente vai nomear o ganhador do fardinho da torta e também passar aí quem faturou os demais presentes. Lembrando que a live aqui, resenha do Jonathan Severo,
conta com a parceria de Trecos Little, onde você encontra a loja é em Lajado e Venâncio Aires. Com moda feminina, masculina, você consegue fazer crediário próprio e toda a loja em 10 vezes sem juros. Trecos Little, a loja que veste o Jonathan Severo, que tá numa beca hoje aqui, eita, rapaz. Eita, nós. Invejável, hein? Tá bonito demais, tá aí, ó, com Trecos Little. Obrigado, Rose, Lili, Bill e todas e todos da equipe das duas lojas. Também Mega Esquadrias, que é especializada em fachada, pele de vidro, investimento de ACM, portas, janelas, corrimão, brise, pergolado, tudo em alumínio e vidro para a sua obra. Mão de obra qualificada. Obrigado aí, Diego, Adriana e também toda a equipe. Trum Viagens, Trum Agências de Agência de Viagens, localizada no Shopping Lajado. Ah, na agência Trum, você pode adquirir passagens aéreas, pacotes, hospedagem, também viagens em grupo, transfers e também seguro viagem. Tudo para realizar a sua viagem do sonho. Obrigado, Carol, Nath e Vitor. Trum, agência de viagens. Também aqui a gente tem vários parceiros, são muitos parceiros na live. Aos pouquinhos aqui eu vou trazendo as mensagens de cada um. São empresas com credibilidade que estão aqui realizando a live resenha do Jonathan Severo. Vamos cantar um pouquinho Thiaguinho, mais aí? Eu quero conversar um pouquinho contigo aí, rapaz. Ah, rapaz. Tu já quer, só quer fugir de mim, cara. Não, só mas quer que estamos... eu canto. Ah, tá bom, né? É bom? Porque assim, ó, eu fico ali sentado tomando um show de Santa Madre, te ouvindo cantar, daí é bom. Aí é fácil, né? Daí é muito bom. É isso aí, moçada. Então essa live é muito especial pra mim também. É um jeito diferente, é um jeito acústico, é a resenha do Jonathan Severo. Eu quero também falar, agradecer desde já toda a minha equipe por desde onde tá aqui presente, boa, montando a estrutura. Mandar um forte abraço pro Paulinho, ao Niquete, a todo o pessoal da Luz, HS Som e Luz também, presente aí. E eu quero mandar um forte abraço também, quer dizer, abraço não, né? Vou mandar uma dedicação a um parceiro que já percorreu bastante pelos palcos comigo e hoje voltou aqui fazer esse acústico, que é o Serginho, hein? Serginho, ó, dá um alô aí. Manda. Eu acho que eu tô na frente do Serginho aqui. Oi, como é que é? Não tem problema, não, não precisa aparecer muito. O artista aí. Deixa eu agradecer. E também, rapaz, agora eu quero apresentar pra ti uma figuraça, hein? Diretamente de Teutônia. Pra mim e pra todo mundo. Pra todo mundo, na verdade, né? Ei, JD, forte abraço pra ti, rapaz. Rapaz, eu vou te contar uma história agora, cara. JD foi o primeiro cara que me apresentou uma rádio. Foi a minha primeira entrevista, minha primeira música lançada foi o JD, aquele ali, ó. Foi com essa figura. Quer que eu continue a história, não? Aí tu nem sabe da noção, né? O JD disse assim, não, pode deixar que eu vou te representar, né? Certo. Nós vamos pegar um carro e nós vamos bater de rádio em rádio. Nunca me esqueço. E a gente foi com um Passatão 81, rapaz do céu! Chegamos na rádio, a música tocou, hein? Tocou. Quando que nós estávamos lá, tocou. Depois que nós viramos as costas, não tocou mais. O Passat deu sorte. O Passat deu sorte. E não deixou nós empenhados, né? Fala mal do Passat, dá saudade agora. Vamos de música? Bora, continua! Vamos de clássico agora! Saudade agora. Vamos de música? Bora, sozinho mais uma noite, você na cabeça e eu só penso em nós. Qualquer prazer por aí, se não for com você, não serve. Não quero prazer por prazer, se não for com você, não serve. Se eu fecho os meus olhos, eu vejo seus olhos olhando os meus. Se eu beijo outra boca, eu sinto na boca o gosto do beijo seu. Querer tanto assim é mais que loucura, é paixão, é amor. Querer tanto assim é mais que loucura, é paixão, é amor. Eu amo você. Música.
sozinho mais uma noite, você na cabeça, eu só penso em nós. Qualquer prazer por aí, se não for com você, não serve. Não quero prazer por prazer, se não for com você, não serve. Se eu fecho os meus olhos, eu vejo os seus olhos olhando os meus. Se eu beijo outra boca, eu sinto na boca o gosto do beijo seu. Ele é tanto assim, é mais que loucura, é paixão, é amor. Ele é tanto assim, é mais que loucura, é paixão, é amor. Ele é tanto assim, é. É mais que loucura, é paixão, é amor. Ele é tanto assim, é mais que loucura, é paixão, é amor. Eu amo você. Eu amo você. Yeah, yeah. Eita, não. Qual mais claro? Essa história de um novo herói, ao rolar no vento, pela estrada no seu caminhão, guardados no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho, ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. Essa história de um novo herói, cabelos compridos a rolar no vento, pela estrada no seu caminhão, guardados no peito a sombra de um dragão. Levar a namorada, o quê? Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Uou, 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 uou. Hey, yeah. Uou, uou, uou.
Fazer mais um romântico aí, pode ser, não? Ao meu pedido? Pode ser? Eita, nós. Isso aqui vai a pedido, então. A galera que tá pedindo demais. Vou convidar meu parceiro JD pra tocar isso aí, hein? Você não entendeu que quando o amor se acaba, na verdade nunca se amou. Siga seu caminho que eu vou em busca do meu. Acho que você não entendeu que se acabou, meu amor não terá mais uma vez. Por favor, não tente me achar, você não gostaria do que vai encontrar. Então verás que sou feliz com esse amor. Vamos jamais ser com você.
mais, Cheguinho! Resenha do Jonathan Severo. Jonathan, se eu aqui tô cantando junto, imagina o pessoal em casa, né, cara? Imagina, rapaz. Que show, tá demais. Quanta saudade de uma festa, quanta saudade de uma aglomeração, Tiaguinho. Podia ter uma plateia agora aqui, né? Pelo amor de Deus. Pensou? 5, 10 mil pessoas agora aqui. Poderia, né? Mas estão em casa nos acompanhando aí. Com certeza! Aí. Vamos lá, a resenha do Jonathan Severo, que tem a parceria de Auto MF3, que é localizada em Porto Alegre, na Sertório. Precisando fazer reparo, deixar seu carro novo novamente, leve para uma empresa especializada. Leve para a Auto MF3. Obrigado a Márcia e toda a equipe. Também EMED, Engenharia e Medicina do Trabalho, empresa completa e especializada em ajudar as empresas. Trabalham com Engenharia de Segurança do Trabalho, Medicina Ocupacional. Lá você encontra vários treinamentos de segurança de trabalho. Obrigado, Jonathan, e também todos da equipe. Toquini Autopeças, empresa localizada na Sertório, em Porto Alegre. A Toquini Autopeças é especialista em para-choques, retrovisores, faróis principais e auxiliares, grades, lâmpadas e também latarias em geral. Toquini Autopeças. E você aí agora assistindo pelo YouTube, canal do Jonathan Severo, lembre-se também de se inscrever no canal do Jonathan no YouTube para acompanhar o dia a dia, novidades, novas músicas, videoclipes. Já segue aí, ativa também o sininho e vai agora também para a fanpage Jonathan Severo no Facebook. Lá tem a publicação oficial com o link da live. Você compartilha e concorre a uma torta da confeitaria da Tânia e também um fardinho de chopp Santa Madre. Ô, Jonathan. Oi. Tá com sede ou não? Mais ou menos, rapaz. É? Uhum. Então, vou chamar o meu garçom aqui. Ô, Roger, chega mais aí. Pessoal, aqui, ó, Roger da. O Roger tá de garçom hoje? Santa Madre. Olha, o patrão de garçom pra ti, hein, Jonathan? Mas eita, que momento. Nós. Roger, Chopp Santa Madre de Lajado. Fala um pouquinho mais aí dessa delícia. Show de bola, Chaguinho. Só pra dar uma invejinha pros meus músicos aqui, ó. Hã? Bah, sacanagem. Ei, Serginho. Sacanagem. Em seguida tem pra vocês também. Sacanagem, né? Prazer, Jonathan. Convite aí de vocês para participar dessa live. E eu que agradeço, rapaz. Pra gente é um imenso prazer ter essa parceria contigo aí. A confiança também, né? E dizer que a Santa Madre também tá sempre ajudando o pessoal aí nas lives, né, Jonathan? Com certeza, rapaz. Procurou a gente e de imediato já a gente viu que era... A gente fica feliz, né? O Thiaguinho aí veio. Não, vamos falar com o Roger aí, que o Roger é um baita parceiro aí. Vamos levantar essa live pra cima. E nada como um chope, hein? Santa Madre, né? Com certeza. Mas, rapaz, aquele chope que eu peguei aquele dia lá não tinha explicação. Show de bola. A gente tem 7 estilos, Jonathan. Então, tem estilo para todos os gostos, né? Desde o Red, do IPA, tem chope doce. Enfim, eu gosto do doce. É o doce que eu gosto. Uva e mouse beer, então, para ti. É isso aí. Então, para a galera que curte um chope suave, até o mais amargo aí a gente tem. Então, obrigado, Jonathan, a parceria aí. Cara, eu que agradeço. Quando precisar, conte com a certeza. Gente, tá? É só o começo da parceria, né? Que show de bola. Como eu te falei aquele dia, como eu te falei ontem, eu acho que foi. Cara, vamos fazer um evento com bastante público, hein? Estamos só pela volta dos eventos, né? Com certeza. Saudade da aglomeração, hein? Show, valeu, Thiaguinho. São 7 variedades, puro malte, 0 conservantes e muito sabor. É Chopp Santa Madre. Aqui ó, até Jonathan, tem o tonel aqui do Santa Madre, aqui tem todas as variedades. Tem o uva, que o Jonathan gosta, mais doce. A cerveja preta também, que é Mouse Beer. Tem o Weiss, Red. São várias versões. É no pet para você, Chopp Santa Madre, é muita qualidade, é uma delícia, é o gás aqui da live da galera. Bem, continua agora então aqui a música, continua a nossa live com ele, Jonathan Severo, resenha do Jonathan. Ele tenta dar uma resenha agora com o Paulinho ali, tudo Oi? Certo? Com o Paulinho não, com o Serginho? Serginho, perdão, Serginho, isso aí. É tudo com o Inho, Thiaguinho, Serginho, Paulinho, tudo certo. Falando, o Paulinho tá por aí não? Tava aí antes. Paulinho sumiu. Tava aí, ali, ó. Apareceu.
Tava rolando uma resenha aqui atrás. A resenha, então segue a resenha aí. Jonathan Severo. Cara, vou mandar só pra galera que tá com saudade, hein? Aquela galera que já não quer mais lembrar mais daquela pessoa que passou, né? Quero mandar um forte abraço também pro meu parceiro Éder da Arte Som de Montenegro. Éder, forte abraço pra vocês aí, muito obrigado. 25 anos, rapaz, de estrada, hein? Não é pra qualquer um, hein? Forte parceiro, tá sempre junto com a gente aí, hein? Vamos fazer isso aqui, ó, Serginho. Eita, nós! Só pra quem tá apaixonado. Na porta de uma bodega, largado daquele jeitão. Cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro no orelho, o copo na mão. Olho de canto de olho, julgando esse cidadão. Quem nunca perdeu um amor e chorou, que atira o primeiro litrão. Onde está o meu amor? E o quê? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois te esquece de vez. Tá pendurado na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois te esquece de ver. Hey, yeah. De uma bodega largado daquele jeitão. Cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro na orelha e o copo na mão. Não olhe de canto de olho julgando esse cidadão. Quem nunca chorou, que atire o primeiro litrão. Onde está meu amor? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois te esquece de vez. Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois te esquece de vez. De outro caboclo, tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois te esquece de vez. Yeah. Eita, nós. Thiaguinho, chega por aí, pra nós conversar um pouco aí. Tu acha que tu só quer ficar debaixo do gazebo aí, rapaz? Ah. Tô aqui, tô de boa, já tô tranquilo. Resenha. Ou sabe que, ó, na internet aí já tá bombando, hein, Jonathan? Depois tu vai ver, pessoal, depois no YouTube, da live. É no YouTube a nossa live, mas nas redes sociais. Pode marcar nos stories também. Tá olhando em casa, marca nos stories. Jonathan Severo tem o perfil oficial no Instagram. Também Facebook, Jonathan Severo. Marca aí nos stories que o pessoal aqui vai compartilhar no perfil oficial do Jonathan para você também aparecer e todo mundo conhecer o seu perfil. Então agora tá em casa aí, olhando a live com o sogrão, com a família. Marca aí, menciona a gente, Jonathan Severo. No YouTube já tem vários comentários e não esqueça de compartilhar a publicação oficial no perfil do Jonathan Severo, que você vai concorrer a uma torta da confeitaria da Tânia, mais um fardinho de chopp Santa Madre. Então compartilhe a live. Além disso,
tem muitos presentes para você aí que vai compartilhar. Então, compartilhe, boa sorte. Jonathan, não sei se tu conferiu ali atrás. Oi. Logo mais vai estar também nas imagens da live. Tem um costelão ali, rapaz, bonito, viu? Oi, Zabon, amanheceu hoje em dia comendo costelão. Dizem que é 12 horas, isso aí tá umas 15 horas ali já. Acho que tá quase, viu? Desde ontem já. Desde ontem, o cheirinho já tá chegando por aqui. Ah, mandar um abraço pra galera do Três Guris Carnes, que, enfim, esse costelão, que está patrocinando esse costelão aqui pra galera da live, estrutura, toda a equipe. Muito obrigado, Três Guris Carnes. Também agradecer mais uma vez Roger, da Santa Madre, todos os parceiros envolvidos. Muito obrigado. Resenha Jonathan Severo. Tudo certo aí? Tudo certo. Então, bora cantar? Bora! Bora! Já tem uma semana que eu tô limpo de você. Iê, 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 iê. E de olhar seus stories, não sinto saudade. Zero curtida, zero vontade que te ver. E beijar sua boca e dormir. E coxinha e sem roupa e fazer um love love com você. Quer saber cantar? Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, que não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, que não recairei. Já tem uma semana que eu tô limpo de você. Yeah, yeah, yeah. E de olhar seus stories não sinto saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. E beijar sua boca e dormir. E coxinha sem roupa e fazer um love, love com você. Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, que não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, que não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, que não recairei. Moçada, vamos fazer agora essa multitrabalho, Rolezeira. Pra quem quiser conhecer ela, nosso videoclipe oficial, Rolezeira, Jonathan Severo, participação especial, Humberto e Ronaldo. Hein? Agora eu quero chamar meu novo cantor da família aí, né? O novo talento que eu tô investindo aí agora, que eu vou empresariar daqui uns dias. E ele vai cantar comigo a nossa multitrabalho, hein? Como é que é? Oi, meu gurizinho. Tá ligado o microfone? Tá. Tá ligado? Encosta um pouquinho mais. Oi, fala. Oi, oi. É. Oi, oi. Encosta assim, ó. Fala. Pode falar. Ó. Saiu do bar pra entrar na minha vida. Abandonou a farra com as amigas. Agora cê bebe comigo, agora cê beija minha boca. Não tem mais vida três, não tem mais vida louca. E o quê? De rolês, pra mulher da minha vida. De cachaceira, e quem fala que essa mãe não deveria. Errou que moringua, errou que moringua. De rolês pra mulher da minha vida, de cachaceira e pra mãe mais linda. E quem falou que não sou mãe
pra você. Saiu do bar pra entrar na minha vida. Abandonou a farra com as amigas. Agora cê bebe comigo. Agora cê beija minha boca. Cachaceira, e pra mamãe mais linda. E quem falou que nosso amor não daria? Errou que mou a língua, errou que mou a língua. Que roleseira pra mulher da minha vida. Que cachaceira, e pra mamãe mais linda. E quem falou que nosso amor não duraria? Errou que mou a língua. Nós, valeu, meu querido. Tamo junto, viu? Tamo junto. Tamo junto. Eita, nós. O que temos pra hoje é saudade. Mas qual de nós vai procurar um pretexto, um motivo pra voltar? Ou eu tenho, mas eu já sinto vontade. As bocas juntas e o calor do nosso lugarzinho de amor. Já é tarde, tá frio, é noite, eu sozinho. Minhas mãos estão comichando pra ligar. E não quiseram o quarto pra falar. Oh, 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 cê que sabe, amor. Se a gente fica junto, dá um tempo. Pensa assim, eu te espero, te espero. Oh, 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 oh. Oh, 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 cê que sabe, amor. Se a gente fica junto, dá um tempo. Mas assim eu te espero, te espero. Oh, oh, oh. Já é tarde, é noite, minhas mãos estão comichando pra ligar. E não quiseram o quarto pra falar. Oh, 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 sei que sabe, amor. Se a gente fica junto, dá um tempo. Mas assim eu te espero, te espero. Oh, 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 sei que sabe, amor. Nossa relação tem tudo pra dar certo. Mas já estamos tão perto, tão perto. Oh, oh, sei que sabe, amor. Oh, oh, te espero. Oh, oh, oh. Nossa relação tem tudo pra dar certo. Mas já estamos tão perto, tão perto. Coração. Forte abraço, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Barra do Sul, forte abraço a todo nosso estado, a todos os gaúchos. Abraço, Alemanha, abraço, Paraná, o pessoal da Alemanha que está assistindo a gente aí.
Hora de menina. Pá. A te esquecer, agora vi o que eu tô fazendo falta. Tudo que eu fiz nada valeu. Agora vou fazer pra quem se importa. A porta que você fechou, ela chegou metendo o pé. Sabe como é? Acho que não, né? Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, arruma um pivete pra chamar de amor. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, arruma um pivete pra chamar de amor. Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? E a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Achou que não, né? E a diferença de menina. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, arruma um pivete pra chamar de amor. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, arruma um pivete pra chamar de amor. Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Achou que não, né? Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Resenha do Jonathan Severo. Eita, nós. Tá demais, tá muito show. Olha, eu trouxe aqui também junto, Jonathan, mas eu trouxe na versão... Dá pra ti também mostrar aqui? Em natura, como é vendido nos mercados, né? Porque a versão assada, o pessoal aqui já está jantando, já comeram também aqui as delícias práticas prontas do Langiru. O nosso batera que tá aqui hoje presente não pode ver isso aqui, rapaz. Ele come inteiro isso aqui. Rapaz, mostrar aqui, olha, na nunca vi na alguém live, gostar tanto de bacon, cara. São vários cortes diferentes para você já temperado. É muito prático. A gente brincou antes aqui fora dos bastidores, que é o churrasco de preguiçoso, né? Só tira da embalagem, já coloca ali, tá pronto, tá temperado. E é uma delícia. A gente comeu por aqui a picanha suína. Também comemos esse aqui, que é o filé com bacon e muitas outras delícias. E você encontra no Super Langiru do Shopping Lajeado, que na verdade, dá aqui mais uma vez para ti, só para mudar aqui a folha, segurar, aí. É o Complexo Langiru no Shopping Lajeado, que tem cafeteria, também floricultura, espaço gourmet, farmácia, agrocenter, padaria, cafeteria, chegando o Dia das Mães, bazar e eletroportáteis com 10 vezes sem juros. E ainda, o cliente do Complexo Langiru tem isenção no estacionamento e ainda participa da campanha 34 mil motivos para curtir o Shopping Lajeado.
em breve, grande novidade, haverá o dia do hambúrguer no Complexo Langiru. É, se ligue nas redes sociais e da Langiru para ficar por dentro dessa grande novidade. Complexo Langiru, descubra um novo jeito de comprar. Também na parceria aqui da nossa live, Da Hora Pizzaria. Os melhores ingredientes juntos de uma massa única e especial formam a pizza ideal para quem gosta de uma boa gastronomia. Obrigado, André, e também todos da equipe pela parceria e pelos brindes. Quer uma pizza de qualidade? Entre em contato com a Pizzaria Da Hora. Confeitaria da Tânia de Lajado. Com mais de 25 anos de estrada, a Confeitaria da Tânia trabalha com docinhos, tortas, também salgados para eventos, festas, casamentos e muito mais. Inclusive, doces e salgadinhos de hoje aqui na nossa live dos bastidores são por conta da Confeitaria da Tânia. Obrigado a Tânia e todos da equipe. Ô, Jonathan, tu conhece essa Tânia aí da confeitaria? Conheço só um pouquinho, só. Conhece ela? Vou mandar um forte abraço pra minha sogra Tânia aí. Beijão! Maravilha. Eu vou pegar aqui pra levar pro espeto, pode ser? E mais uma coisa, Tiaguinho. Aí, ó. O pessoal adora... Até agora tá meio parado os ensaios da banda, né? Mas a minha banda nunca veio gostar tanto de ensaiar, não sei por quê, rapaz. Por quê, né? É porque tem um intervalinho no meio, sabe? Uhum. Aquele intervalo é sagrado, rapaz. Todo mundo fica louco quando chega o intervalo. Ah, mas eu concordo com eles também, né? Eu quero mandar um forte abraço a toda a minha banda, ao Heitor, meu sanfoneiro, que tá aí também. Não tô enxergando por causa da luz, né? E também o André. O André tá por aí, não? Eu! Deu um grito. Eu só vi o eu. Esse André é uma figura, rapaz do céu. Nosso novo batera tá assumindo agora também, o Andrezinho, né? O Andrezinho também é de longa data, rapaz. Já passou por algum palco meus, hein? Show. Andrezinho fez parte da minha história aí, desde o começo do Jonathan Severo aí. Alguns shows já sendo feitos juntos, né, Andrezinho? É isso aí, só viu isso aí. Olha, Jonathan, daqui a pouquinho também vai ter sorteio, viu? De um espelhamento de pintura, presente da Auto MF3. Daqui a pouquinho o sorteio, espelhamento de pintura. Muito obrigado aí, Auto MF3. Certo? Mandar um forte abraço também pro pessoal do Batalhão de Choque de Porto Alegre. Muito obrigado. Show. Pelo carinho, pela oportunidade de estar conhecendo vocês aí em Porto Alegre. Sempre quando a gente tá lá, eles passam lá para curtir a gente. A gente sempre, eles estão sempre... divulgando a gente, sempre nos acompanhando aí na cidade de Porto Alegre, prestigiando nosso show aí em Porto Alegre. Forte abraço, valeu Batalhão de Choque! Show de bola! É os guris da Braba! Maravilha! E continua resenha com ele, Jonathan Severo. Alô! Eu tô ligando só pra te dizer, e eu tô dando queixa de você. Tô na delegacia e o polícia disse que seu caso não tem solução. Roubar o coração é caso sério, sua sentença é viver na mesma cela que eu, já que nós dois estamos sendo acusados de adultério. Eu deixo nesse cara, se eu largo essa mulher, a gente vai viver a vida sem dar satisfação da nossa relação. Condenados a viver compartilhando o prazer, a cela da nossa paixão. Com você, amor, nós somos bagunçados e refém desse pecado. É bandido esse meu coração, eterno prisioneiro da paixão. Alô, eu tô ligando só pra te dizer.
de você. Tô na delegacia e o polícia disse que seu caso não tem solução. Roubar o coração é caso sério. Sua sentença é viver na mesma cena que eu. Já que nós hoje estamos sendo acusados de adultério. Eu deixo nesse cara, você larga essa mulher. E a gente vai viver a vida sem dar satisfação. Condenados a viver compartilhando prazer na cela da nossa paixão. Se meu coração eterno prisioneiro da paixão. Essa música linda demais, um artista que eu me inspiro muito, que é mais ou menos assim. Sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou que tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil. Mas os outros amigos não tão ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. Ótima mora sertanejo com DJ tocou. Piorar a queda que a gente dança. Saudade bateu e você chorou. Eu sei tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei largado. E não te esqueci. Não, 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 não. Também passei. E te liguei bem perto fora de hora. Esse que tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. É que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei largado. E não te esqueci, não, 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 não. Também passei. Te liguei bem perto fora de hora. E nem se tá fazendo agora, ligando a cobra, chorando, querendo me amar. Oh, oh, oh. Aproveitar o embalo assim, ó. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela. E disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela. E me pediu pra entender e encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar ainda brincou comigo. Eu disse em poucas palavras, por favor entenda. O seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? E ainda existe aqui comigo tudo dela. Eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Oh.
Ela ligou terminando tudo entre eu e ela e disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos, o quê? Todos e me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraço, e pra machucar ainda brincou comigo. Me disse em poucas palavras, por favor inteira, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela? Eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela? Eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Em mim, pra sempre. Mas eu comecei de novo, me adaptando a essa nova rotina. Já falei pro coração, mexe com isso ou não, esquece essa menina, vou seguir a vida, dá mais uma volta. E no primeiro canto em que eu encosto, e num barzinho aleatório, olha quem eu topo, a mão cai o copo, o quê? Doeu, oh, se doeu encontrar assim do nada, a boca colada noutro cara. Doeu, oh, se doeu, é cara agora tá doendo mais. Diz pra sem fingir que tanto faz. Chorei, mas não olhei pra trás. Mas eu comecei de novo, me adaptando a essa nova rotina. Já falei pro coração, mexe com isso não, esquece essa menina, vou seguir a vida, dá mais uma volta. E no primeiro encanto em que eu encosto, e no barzinho aleatório, olha quem, a mão cai o copo. Sem fingir que tanto faz. Chorei, mas não olhei atrás. E a cara agora tá doendo mais. Esfaz sem fingir que tanto faz. Chorei, mas não olhei atrás. Chega mais, Thiaguinho. Show, show, show. Live resenha do Jonathan Severo. Tá demais, hein? Show, tá muito gostoso, bola, né? Tá demais. E no dia do trabalhador, né? E nós trabalhando, né? E nós trabalhando. E também mandar uma mensagem, um abraço aí a todos os trabalhadores que estão agora assistindo a live. Parabéns pelo seu
pelo nosso dia, né? A gente pode falar o nosso dia, dia do trabalhador. Estamos trabalhando, né? Com certeza tem muita gente que tá trabalhando hoje aí também, tá sacrificando pelo dia. O Paulinho já gritou aí? O Giovanni? Alguém gritou aí que tá trabalhando também. Aí, maravilha. Resenha Jonathan Severo, na parceria Piacine, oficina de relógios, no Barra Shopping Sul, em Porto Alegre. É uma loja especializada em relógios, relógios de pulso masculino e feminino, relógios de parede, despertador, a empresa parceira do Jonathan Severo. O relógio que ele está usando é de lá. Obrigado a todos da equipe. Tá com o relógio aí? Relógio? Não, o relógio não tá aqui hoje. Tá do casaco, né? Ah, tá aí, né? Pra manter o padrão. Também na parceria Imobiliária Crot, na Bento Gonçalves, centro de Lajeado. A Imobiliária Crot, você encontra aluguéis de imóveis comerciais, residenciais e industriais. Venda de apartamentos, salas e também lojas comerciais. Casas, terrenos e sítios. A Imobiliária Crot faz avaliações de imóveis. Quer vender ou encontrar sua casa dos sonhos? Fale com a equipe. Abraço ao Maurício e todos da equipe. Assos Rodofer. Na Assos Rodofer, você vai encontrar toda a linha de ferros para metalúrgicas e também construção civil em geral. A empresa atende também clientes como consumidor final. Obrigado, Henrique, todos da equipe. E depois aqui da live, Jonathan, o show continua, digamos assim, com o DJ Junior Evolution. Ele tá aqui. Isso aí, já mandar um forte preparando. Abraço ao DJ Junior Evolution. Vamos também mandar um forte abraço, rapaz, e agradecer muito essa galera da linha de frente aí sobre o Covid-19, né? Maravilha, gente, vamos claro. Se cuidar, logo tá passando e logo a gente vai poder fazer muito show pra vocês aí, muito agito, muita música boa, né? Com certeza, no dia do trabalhador, né, principalmente. Com certeza, rapaz, essa galera todos. Aí que tá na linha de frente aí trabalhando. Show de bola. Merecem um abraço, merecem todo o reconhecimento e merecem a próxima canção, pode ser? E lembrando também, né, Tiaguinho, gente, vamos se vacinar, isso é com muito certeza. Importante pra gente poder voltar a trabalhar, poder voltar boa. A se encontrar e poder voltar, tá, nos eventos aí, junto com vocês, ao lado de vocês. Né? Voltar que a, gente, a fazer show, né? É o que a gente mais quer, né, cara? Com certeza, né? Aí, maravilha. Continua a resenha, Jonathan Severo. Vou usar pra ali então nessa música, pedindo assim ó. Ô Rita, volta desgramada, volta Rita que eu perdoo a facada. Ô Rita, não me deixa, a pedida hein, não retira queixa. Ô Rita, volta desgramada, volta Rita que eu perdoo a facada. Ô Rita, não me deixa, volta Rita, eu retiro aqui. Orei, depois no fundo do poço. Só Deus sabe do meu sufoco. O que eu treinei pra te esquecer. Achei que tava até ficando louco. Eu fiz besteira, foi por pouco. Me arrependei sem você. Só que apaixonado não pensa. Amar por dois é doença. É sofrer dobrado, desgosto ao quadrado. Não compensa. Teve tanto tempo pra se arrepender. E justo agora esqueci você. Cê vem com esse papo de saudade sua e continua. Teve tanto tempo pra me procurar. Chegou minha vez de te ignorar. Sabe o que se faz com essa saudade sua e continua. Só que apaixonado não pensa. Amar por dois é doença.
É sofrer dobrado, desgosto ao quadrado, não compensa. Teve tanto tempo pra se arrepender, e justo agora que esqueci você. Sempre com esse papo de saudade sua, e continua. Teve tanto tempo pra me procurar, chegou minha vez de te ignorar. Sabe o que se faz com essa saudade sua, e continua. E continua. Ei, brother, cê vai enrolar ela até quando? Tem sorte, ela não vive, só ela que tá amando. Só te falo que tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. Você tem o que todo mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço, o amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casal, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela, libera ela, ai, ai, ai. Libera ela, libera ela. Você vai enrolar ela até quando? Tem sorte, ela não vive, só ela que tá amando. Só te falo que tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. Você tem o que todo mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, libera ela. Bom tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos, o casal, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela, libera ela, ai, ai, ai. Libera ela, libera ela, ai, ai, quero agradecer cada um de vocês aí que tá em casa, tá assistindo, que tirou esse tempo pra poder acompanhar um pouco o nosso trabalho aí. Abraço a todos os trabalhadores! Abraço, Mazuti! Nosso produtor aí que tá junto com a gente sempre. Abraço, equipe técnica. Quero mandar um forte abraço também ao nosso queridão Dan da Mareja aí. Nosso fã. Nosso fã até debaixo da água, né, rapaz? Tiaguinho, resenha do Jonathan Severo. Tiaguinho, eu tô sabendo que tá rolando brinde aí, rapaz. Não tô sabendo de tem nada, hein? Muitos presentes, vários presentes pra quem compartilhar a live. Quem compartilhar a live.
é o presente da Dá. Para concorrer, tem que compartilhar. Tem a fanpage oficial sua mesmo, Jonathan Severo. Lá tem a publicação com o link da live. Entra no link que você vai conferir a live no YouTube e compartilhe essa publicação para concorrer a uma torta da Confeitaria da Tânia, um fardinho de chopp Santa Madre e muitos presentes especiais dos parceiros aqui da resenha do Jonathan Severo. No clima de muito obrigado aí, também agradecer mais uma vez o Clube Náutico Delta, né? Com certeza, esse lugar maravilhoso, estrutura maravilhosa. Não, o lugar é lindo demais, você pode acompanhar aqui, dá toda uma harmonização também a nossa live. Muito obrigado a todos do Delta pela ajuda e pela estrutura aqui. Tá demais, né? Tá muito show. Maravilha. Lembrando que aqui a nossa live tem também a parceria de Time, localizada no Parking Shopping Canoas. A Time é uma loja especializada em relógios, relógios de pulso, masculino e feminino, relógios de parede, relógio despertador e muito mais. Obrigado a todos da equipe Time. Também PV Cerca, em Lajeado, com mais de 30 anos de atuação. A PV Cerca fabrica cercas, portões, sacadas, corrimãos e também muito mais nas áreas residenciais, rurais, comerciais e industriais, usando PVC de alto desempenho. Obrigado, Joel, e toda a equipe PV Cerca. Porto Tintas, empresa de Porto Alegre. A Porto Tintas trabalha com as melhores marcas nacionais e importadas. São revendedores exclusivos da Axfalta. Também a empresa está presente no segmento industrial e também de repintura automotiva há mais de 10 anos. Abraço aí a todos da Porto Tintas. E também muito obrigado e um abraço a todo mundo que está acompanhando, que está assistindo a live. Muito obrigado mesmo. Pode colocar aí nos comentários no YouTube, fica à vontade para comentar e interagir com a gente ao vivo, né, Jonathan? Tiaguinho, mandar um forte abraço também pro pessoal de Venâncio Aires aí, ao Zé Oscar, né? E também quero agradecer, rapaz, ao nosso garoto aí da filmagem, ao Iago, ao Juan, Áudio e Visão. Quem quiser conhecer o trabalho desse rapaz, é magnífico. Vários trabalhos com o drone, com câmeras. Esse cara é muito profissional, hein? Quem quiser, gente, contratar para fazer clipe, para fazer propaganda, comercial, contrato o nosso parceiro aí, Juan Audiovisão, hein? Inclusive, já pode conferir aqui a qualidade na própria nosso live, trabalho, né? Tem imagem aérea, tem várias câmeras com muita qualidade. Essa qualidade aqui que você está conferindo na live, você pode também ter aí no seu dia a dia, na sua empresa, na sua ação comercial. Maravilha, Jonathan. Bora lá, continuando? Bora lá, continuar. Segue de música! Já doeu, mas hoje não dói mais. Tanto fiz, mas agora tanto faz. O nosso amor calejou, apanhou que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta, e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu uma aula de como aprender a te esquecer. Notificação preferida já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Se tem de dizer, eu já superei você. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Se tente dizer, o nosso amor calejou, apanhou a
apanho que canso. Na minha cama cê fez tanta falta e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sinto de dizer, é que eu já superei você. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sinto em te dizer. Notificação preferida. Já foi, mas não é mais. É o número um da minha vida. Sinto em te dizer, é que eu já superei você. Acordei mais uma vez embriagado e seu cheiro impregnado a minha roupa. Só fica o resto do seu beijo na minha boca. Você no coro, o coração entrou na boca. A minha saudade já tinha tomado, mas desandou com a sua ligação perdida. Pra dizer que não, baby, ligue e parei no seu colchão. Chega apaixonado e sai arrependido. Amar por dois a mim dá prejuízo. Faltou coragem pra dizer que não, baby, ligue e parei no seu colchão. Chega apaixonado e sai arrependido. Amar por dois a mim dá prejuízo. Só me dá prejuízo. Só fica o resto do seu beijo na minha boca. Você no coro, o coração entrou na forca. E a minha saudade já tinha tomado o rumo na vida. A desandou com a sua ligação perdida. Eu tô coragem pra dizer que não. Baby, ligue e parei no seu colchão. Chega apaixonado e sai arrependido. Amar por dois a mim dá prejuízo. Faltou coragem pra dizer que não. Chega apaixonado e sai arrependido. Amar por dois a mim dá prejuízo. Só me dá prejuízo. Chega apaixonado e sai arrependido. Amar por dois a mim dá prejuízo. Só me dá prejuízo. Chega mais, Thiaguinho. Jonathan Cerveza, sabe o que eu tô pensando? Oi. Que o Costelão ali, olha, ele saiu de lá e não tá mais na churrasqueira. Então alguém viu? Roubou, então. Ou alguém levou embora. E levou na pernada, ou eles já estão preparando aí pra nós. Só viu? Pode ser o meu baterista que deve ter levado o Costelão pra ele comer, eu acho. Não, mas eu acho que já estão nos preparos ali pra galera, viu? Hã? Daqui a pouquinho vai ter o Costelão aí também. Olá! Tá se defendendo aí. Lembrando, hein, resenha aqui do Jonathan Severo, que tem a parceria também de Atelier Cantinho Doce, localizada em Alvorada. A Cantinho Doce é especializada em bem casados, bolos e doces artísticos. Obrigado, Fabíola, e todos da equipe. Docinhos maravilhosos, Atelier Cantinho Doce. É bom adoçar, né, o nosso dia a dia, a nossa vida, e ainda mais com as delícias do Atelier Cantinho Doce. Esse eu tenho certeza, Jonathan, que você
né, já aprovou e aprova também pra audiência aí, né? Delícia demais, rapaz. Quero mandar um forte abraço pra minha querida Fabiola. Fabiola enlouquecida. A Fabiola tá enlouquecida hoje, ainda mais depois desse chopp, hein? 50 ali de chopp, ninguém leva ela pra casa hoje. Maravilha. Ela é motor da rodada hoje. Ih, tá só na água e no refri. Faz parte. Também a parceria de Mate Serviços, que é empresa especializada em aquecedores de água a gás, chuveiros, torneiras e muito mais, além de peças e produtos das marcas Deca, Hidra, Lorenzetti, Meber e Zagonel. Procure nas redes sociais Mate Serviços, mão de obra qualificada. Obrigado, Carlos, Andréia, Emily, todos da equipe. Também mandar um abraço à audiência aí que está nos conferindo. O Jandir, equipe do Complexo Langiru. O Jandir está em casa aí conferindo a nossa live também. Está assistindo, está cantando junto com o Jonathan. Abração ao Jandir e todos da equipe. Lembrando, hein, estamos chegando aí nos momentos finais da live, mas ainda dá tempo de você concorrer aos prêmios de hoje. Compartilhe a live no Facebook Jonathan Severo e concorra a uma torta da Confeitaria da Tânia, pardinho de chopp Santa Madre e muitos presentes especiais. Já já tem o sorteio e também os ganhadores aqui de hoje. Jonathan, tudo certinho, hein? Afiado? Tudo certo, tudo certo. Então, bora! Continua! Eu quero mandar um abraço também, meu querido Nikesh, tá aí. Que é, gurizão, hein? Qual é que é, gurizão? Essa aqui vai pra ti, então, ó. Foi bombo. Imaturo demais, deixei escapar entre meus dedos. Seu amor no seu apartamento, futuro perfeito. Se eu pudesse, tentava de novo ter você aqui. Quase morro, tentando encontrar o contato novo dela agora. Eu já sei que ela tá em outro e que vai embora. Mas se existe consideração, sei que vai me ouvir. Não é possível, né? Só vou pedir desculpas. O nosso pra sempre acabou e um novo amor veio com tudo. Meu erro pesou na balança e não vamos mais ficar juntos. Porque estraguei tudo, vou ter que superar. Suas fotos com ele viajando, as amigas comentando que são o belo casal. Vou ter que superar o dia do casamento, esperando que o tempo aos poucos possa me curar. Vou ter que superar, e a gente não vai mais voltar. Eu vou ter que superar, e a gente não vai mais voltar. Fazer de tudo vou ter que superar, as amigas comentando. Vou ter que superar o dia do casamento, esperando que o tempo aos poucos possa me curar. Vou ter que superar, a gente não vai mais voltar. Eu vou ter que superar, a gente não vai mais voltar. Vou ter que superar o dia do casamento, esperando que o tempo aos poucos possa me curar. Vou ter que superar o dia do casamento, esperando que o tempo aos poucos possa me curar. Vou ter que superar, a gente não vai mais voltar. Eu vou ter que superar, a gente não vai mais voltar.
Vamos fazer uma pedida agora. Essa faz parte do nosso, aqui do nosso Rio Grande do Sul, para dar uma diversificada. Eu moro aqui, você mora aí, estamos tão longe, será que vai dar certo? Essa distância dá tanta saudade. Você está lá porque foi morar longe da minha cidade. Eu te amo, você me ama, a distância não vai impedir. A minha grana gastei cartão, ligando toda noite pra ti. Tudo por amor. Porto Alegre é longe, tô pegando ônibus pra te encontrar. Eu tô indo pra aí, a saudade apertou, até me fez chorar. Porto Alegre é longe, tô pegando ônibus pra te encontrar. Eu tô indo pra aí, a saudade apertou, até me fez chorar. Faz uma gelada pra mim, por favor. Traz uma gelada pra mim, por favor. E só de pensar a boca já secou. Dessa vez não vou brincando. Ela terminou e não tava blefando. Ai, ai, ai. Você nunca me bloqueou por tanto tempo. Chega mostrando fotos com cena forte de alguém te beijando. Oh, hello, baby, dá uma produção aí que a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou vida que segue. Você que sabe dor, eu sigo sofrendo e bebendo brama. Hello, baby, dá uma produção aí que a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou vida que segue. Não segue só vitor, que eu sigo sofrendo e bebendo brama. Faz uma gelada pra mim, por favor. E só de pensar a boca já secou. Dessa vez não tô brincando. Ela terminou e não tava lufando. Ai, ai, ai. Você nunca. Ai. Fotos com cena forte de alguém te beijando. Oh, alô, baby. Produção aí, que a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou vida que segue. Você que sabe dor, que eu sigo sofrendo e bebendo brama. Alô, baby, nova produção aí, que a Márcia bebe. Eu mandei saudade, ela mandou vida que segue. Você que sabe dor, eu sigo sofrendo e bebendo brama. Alô, baby, nova produção aí, a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou. Alô, da Santa Madre, nova produção aí, a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou vida que segue. Não segue só vitória, eu sigo sofrendo e bebendo brama. Alô, baby.
Parei, pensei, quase travei. Será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa. Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui, vou pra beber e passar raiva. Eu tô solteiro na night. Você tá batendo muito mais que o grave. Enquanto só no paredão toca, você gasta o seu batom de cereja. Eu bebo, você beija. Eu bebo, você beija. Enquanto só no paredão toca, você gasta o seu batom de cereja. Eu bebo, você beija. Eu bebo, você beija. Forte abraço pro meu sogro que tá presente aí, Ademir Klein. Eita, sogro velho, hein? Sogro velho já tá meio alegre já. Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui pra beber e passar raiva. Tô solteiro na night. Cê tá batendo muito mais que o grave. Enquanto só no paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo, cê beija. Eu bebo, você beija. Enquanto só no paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo, cê beija. Eu bebo, você beija. Enquanto só no paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo, você beija, eu bebo, você beija. Enquanto só do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo, você beija, eu bebo, você beija. Eu já tinha tentado de tudo pra ver se eu te fazia voltar. Acampei na sua porta, eu quase alaguei sua rua de tanto chorar. Cê te vi chamado por madrugada. Lá em todo lugar que cê tava, eu tava. Aí foi que eu lembrei, e o ciúme era seu ponto fraco. Não postei uma foto de um cenário falso. Ruas traçadas de vinhos e coraçãozinho escrito vida nova. Foi eu postar e cê ligar na hora. Chorou e me xingando perguntou quem era a dona da segunda taça. E tá sofrendo muito bem pra quem falou que já não me amava. Respira fundo, se acalma. Chorou e me xingando perguntou quem era a dona da segunda taça. Se tá sofrendo muito bem pra quem falou que já não me amava. Mas não precisa sofrer, por enquanto a dona da segunda taça é você. De uma bodega larrado daquele jeitão. Cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro na orelha, o copo na mão.
ali de canto de olho julgando esse cidadão. Quem nunca chorou e perdeu um amor e me atira o primeiro letrão. Onde está o meu amor? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois se esquece de ver. Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama. Geme alto e diz que ama, depois se esquece de ver. Moçada, mais uma vez a gente quer fazer a nossa noite de trabalho, rolezeira, participação. Humberto e Ronaldo. Segue a gente no Instagram aí, @SeveroJonathan. Se inscreva no nosso canal do YouTube, Jonathan Severo Oficial. Nosso Facebook, Jonathan Severo. Lembrando que Jonathan com D, né? Muita gente escreve errado aí. Eu já quero agradecer a minha equipe, técnica, a minha banda que está presente aí, aos nossos músicos convidados, músicos de apoio. Agradecer a Deus também pela saúde, por estar aqui hoje, fazendo esse evento junto com vocês. Evento maravilhoso. Saiu do bar pra entrar na minha vida. Abandonou a farra com as amigas. Agora cê bebe comigo, agora cê beija minha boca. Não tem mais vida três, não tem mais vida louca. De rolezeira pra mulher da minha vida, de cachaceira pra mamãe mais linda. E quem fala que o nosso amor não duraria, errou, queimou a língua, errou, queimou a língua. De rolezeira pra mulher da minha vida, de cachaceira. E quem fala que o nosso amor não duraria, errou, queimou a língua, errou, queimou a língua. Saiu do bar pra entrar na minha vida. Abandonou a faca com as amigas. Agora cê bebe comigo, agora cê beija minha boca. Não tem mais vida triste, não tem mais vida louca. De rolezeira pra mulher da minha vida, e cachaceira. Alô, Goiás! Errou, queimou a língua, errou, queimou a língua. De rolezeira pra mulher, e cachaceira. E quem falou que nosso mulher duraria, errou, queimou a língua, errou, queimou a língua, errou, queimou a língua, errou, queimou a língua. Uma vez quero mandar um forte abraço a todos vocês e toda a equipe. Paulinho tá aí ainda ou não? E aí tá o Paulinho? Como é que o Paulinho fala no telefone? Hein? Fala, meu querido! Já que essa noite é um acústico, a gente preparou com muito carinho pra vocês. Vamos fazer um acústico então. Isso aqui vai ser no improviso, tá bom? Nossa equipe já tá nos preparos do sorteio aí. A galera deve estar ansiosa pelo sorteio. A noite vem vindo, estrela brilhando em nós.
vejo sorrindo, ouvindo a sua voz, me perguntando se eu te gosto assim. Digo que sim, toda linda só pra mim. No meio da festa, tento enfrentar você, mas você me abraça, dizendo que só me vê. Parece um sonho, vejo em teu olhar tanta paixão. Tenho medo de acordar. Essa noite eu sou o homem mais feliz que o amor já fez. O silêncio quer dizer não pra você mais uma vez. Como eu te amo. Te vem vindo, estrela brilhando em nós, e vejo sorrindo, ouvindo a sua voz, e perguntando se eu te gosto assim. Digo que sim, toda linda só pra mim. Essa noite eu sou o homem mais feliz que o amor já fez. O silêncio quer dizer pra você mais uma vez como eu te amo. Será que alguém explica nossa relação? Um caso indefinido, mas não da paixão. Adoro este perigo, esse demais comigo, mas não te tem em minhas mãos. Se você quiser, podemos estar indefinido, nada mais. Namorar, casa, ter filhos, passar a vida inteira junto. E vai saber se um dia seremos nós. Tem um beijo pra calar nossa voz. Um minuto, uma hora, não importa o tempo, se estamos sós. Assim, ó. Se você quiser, a gente canta o amor, a gente fica. E o que eu mais quero é que você me queira. Se você quiser, a gente casa o amor, a gente fica. E o que eu mais quero é que você. Pra vida inteira.
você quiser. A gente casa ou namora, ou namora. A gente fica ou enrola. E o que eu mais quero é que você me queira. Se você quiser, ou namora. A gente fica. Pra vida inteira. Tá demais, tá demais, Jonathan Severo. Sabia que o pessoal da live ele pediu se tu aguenta até as 4 da manhã, vai? Não, até as 4 da manhã. Vai, ô Jonathan aí, vai, Serginho, vamos? Só se começar a tocar bailão, até né? Até as 4, vamos? Até umas 3:30 acho que dá. 3:30? Né? Não, mas nem vai, né? Dá uma margem de erro, né? Meia hora pra cima, pra baixo ali. Até 3:45 de fecha daí. Dá certo. O pessoal que pediu na live ali, hein? Vai ou não vai? Como é que é? Não, o pessoal na live que pediu. Não vai até as 4? Até as 7, eu acho. 7 da manhã. Lembrando, hein? Resenha do Jonathan Severo. Tem a parceria de Trecos Little, Mega Esquadrias, Trum, Agência de Viagens, Constru Neumann, Auto MF3, EMED, Engenharia e Medicina do Trabalho. Togni Autopeças, Piacine Oficina de Relógios, Time Imobiliária Crot, Aços Rodofer, PV Cerca, Porto Tintas, Atelier Cantinho Doce, Shop Santa Madre, Mate Serviços, Três Guris Carnes, Confeitaria da Tânia, Complexo Langiru no Shopping Lajeado, Da Hora Pizzaria. Também contamos com o grande apoio de Golden IP, Arte e Som, alô Éder e todos da equipe. Pesca do Vale, Salão da Mari, Step Car, Insert Car e Clube Náutico Delta. Muito obrigado ao Delta pela estrutura, pelo espaço que é fenomenal. Também Mazuti, produtor, o Daniel Niquete, produtor musical, Ademiro, empresário também aqui. Lembrando também, um abraço à equipe, banda JD, o Serginho, também o Paulinho. Tu tá com o Paulinho na cabeça hoje, gente, aqui. Ó, tá embaixo aqui, ó. Paulinho, equipe técnica, viu? Já tá aqui, ó, na ponta. Também músicos da banda que estão assistindo. Pessoal aí, ó, Jonathan, os músicos que estão... Também, ó, os músicos da banda que estão conferindo a live no YouTube, né? Isso aí. Forte abraço, banda! Tá com o dia também nós fazendo show por todo o Brasil, se Deus quiser. JD, tecladista, o Serginho no violão, Sidney, alô Sidney! Forte abraço, Sidney! Muito obrigado, show de bola! Também o Rodrigo, que emprestou o gazebo pra galera aqui, grande Rodrigo. E também um abraço especial, olha o abraço agora aqui, hein? Diego, André, Matheus e Adriano, os assadores do churra. Forte abraço. Esse pessoal merece aquele abraço. Forte abraço, né? Pro JD representar, opa, não é? Maravilha. Depois, quando eu voltar aqui, é para trazer já os ganhadores dos sorteios de hoje. Então, tem mais Jonathan Severo e daqui a pouquinho a gente vai descobrir quem são os ganhadores da noite premiada também da live do Jonathan Severo. Pode ser? Vamos lá, bora. Tá combinado. Moçada, quero agradecer a cada um de vocês aí por estar nos assistindo. A todos os apoiadores, a todos os nossos amigos, a todos os nossos fãs. Agradecer a Deus por tudo isso que está acontecendo hoje na minha carreira, né? Vou encerrar com essa música. Quero mandar um forte abraço a toda a minha família, toda a equipe envolvida. Principalmente a minha esposa também, que estava correndo para lá e para cá. Vou encerrar com essa música e a composição própria que foi feita pra ela, que é mais ou menos assim, vá! Imagina se eu pudesse fazer um relógio para eu faria o universo inteiro escrito, a caneta só pra te mostrar. O que eu sinto é maior, não é como explicar.
te encontrar. Eu vou até a lua pra poder gritar. O mundo inteiro vai saber que eu quero você. Eu amo você e vou estar do seu lado, do seu lado. Eu te amo muito mais do que você pode imaginar. Eu te quero como um anjo lindo que veio pra me guiar, pra estar do meu lado, do meu lado. Eu te amo muito mais do que você pode imaginar. Eu te quero como um anjo lindo que veio pra me guiar, pra estar do meu lado, do meu lado. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Te amo muito mais do que você pode imaginar. Eu te quero como um anjo lindo que veio pra me guiar, pra estar do seu lado, do seu lado. Eu te amo muito mais do que você pode imaginar. Eu te quero como um anjo lindo que veio pra me guiar, pra estar do meu lado, do meu lado. Hey, yeah, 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 yeah. Hey, yeah. O seu lado. Chega mais, Thiaguinho. É hora boa, Jonathan. Eita, nós! Eu ganhei um brinde, não? Ganhou? Ganhei? Ah, um abraço e beijo da Carol. Ah. Eu tava de olho em vários presentes aí. Ah, ganhei uma hora então de presentes pra galera. Vamos lá. Uma troca de óleo da Stepcar. Quem ganhou foi a Ana Weiler. Ana Weiler. Também uma troca de óleo da Insert Car, quem ganhou foi a Marlene Scherer, Marlene Scherer. Também da Hora Pizzaria, sorteando duas pizzas, olha aí. Uma ganhadora foi a Isalva Purper e outra ganhadora foi a Tassiana Collin. Também aqui tem um presentão do Salão da Mari, que são dois cortes de cabelo. Quem ganhou foi a Rafaela Santos e também o Douglas Ritter. Presentes da Trecos Little, são 5 vale-compras na Trecos Little. Opa, Trecos Little, abraço. Aí sim, hein? Presente aqui que foi pro Adriano, ou Adriana Severo, ao seu Vaian, também aqui então o número 33, vamos só conferir o 33. É a Lígia dos Santos, 33, aí tá feitinho. Também o 5 é a Alessandra Fim. E o 18 aqui, Fabiane Fir, ganhadores dos Vale Compras. Pesca do Vale, dando duas camisetas. 32, vamos ver aqui, é o Daniel. E 29 na nossa lista, Fabiano, ganhadores então das camisetas. Também a ducha elétrica da Zagonel, presente da Mate Serviços. Ducha aí, ó, chuveirinho, é o Diego Fir ganhou o chuveiro, parabéns. Também presente mas da Mas é sortudo esse cunhado, hein, pelo amor de Deus, eu cunhado. Não ganhei nada, rapaz. Teu cunhado ganhou, chuveiro. Meu cunhado. Olha aí, passou perto, foi na família, viu? Tá louco. Mega Esquadria, sorteando 5 cuias. Presente que tá aqui, ó. Tá ali as cuias, presentão pra galera.
5 cuias. Os ganhadores foram Liviane Plet, também aqui, mais ganhadores, a Vera Weiler, também quem levou cuia foi a Alessandra, também aqui cuia é o Paulo Link e Anderson Silva. Esses foram os ganhadores das cuias da Mega Esquadrias. Anderson Silva. E o presente é o lutador ali, viu? É mesmo? O Anderson Silva. É o nosso ex-batera? Ou é o lutador aquele? Quer mandar um forte? Paulinho, oh, Paulinho, agora eu tô com o Paulinho na cabeça agora. Paulinho, tá rodando o Paulinho hoje aí, hein? Que é isso? Ô, Thiaguinho, eu quero que tu mande um forte um abraço aí pro Aranha da Insert Car. Alô, Aranha! Quem Insert quiser chegar Car. Lá, fale com o Aranha e ganha desconto. O Homem-Aranha? É, Homem-Aranha. E o prêmio principal da noite, que era a torta da confeitaria da Tânia, mais fardinho de chope Santa Madre, foi para Jennifer Cristiano. Jennifer Cristiano. Lembrando que depois aí a equipe também do Jonathan Severo vai entrar em contato com os ganhadores para entregar os prêmios, passar os contatos. Parabéns aos ganhadores, os sortudos aí da live resenha do Jonathan Severo. Bem, Jonathan, eu vou encerrando por aqui então com o sorteio. Quero agradecer você, Carol, todos da equipe por me convidar, por contar aqui com o meu trabalho. Muito obrigado mesmo e que venham muitos e muitos, muitas lives e também muitos shows pela frente aí. Tamo junto. Thiaguinho, eu quero te agradecer de coração a toda a equipe, a vocês, Tropical FM, primeiramente pela divulgação, muito obrigado. A cada um de vocês envolvido nesse evento, muito obrigado do tamanho do mundo. Show, show. Tamo de junto, bola. Hein? Resenha do Jonathan Severo. Ah, não, peraí. Desculpa, Jonathan. Erro meu. Como é que é? Desculpa. Faltou um detalhe aqui pra encerrar. Desculpa, tá? Oi. Desculpa, foi erro meu. Pessoal, pode vir com um detalhe que faltou aí, tá? Por favor. Faltou um detalhe aqui agora, ó. E tá chegando aí, era aniversário dele nessa semana, aniversário do Jonathan Severo, fez 27 anos, parabéns! O Mazute vai me ajudar a soprar uma velhinha. Eu acho que merece. Eita, um parabéns nós. Ao vivo, né? Vamos lá? Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. 27 anos, Jonathan Severo, parabéns! Que nem diz o Paulinho, valeu meu querido. Gente, muito obrigado, tchau, até mais! É com o DJ Junior Evolution! Isso aí, ó, lembrando que não acabou, agora continua com ele, DJ Junior Evolution, o melhor dos anos 80 e 90. É pra continuar dançando, curtindo, sendo feliz de casa, sem aglomerar. Tia Live Resenha do Jonathan Severo, agora o show é com o DJ Junior Evolution! Já, Jonathan, o DJ, na verdade, Junior Evolution, vai mandar o som pra gente, o melhor dos anos 80 e 90, DJ Junior Evolution. Lembrando também a dica pra você, siga aí no Instagram, Facebook, DJ Junior Evolution, fique por dentro aí do trabalho. Eu ia dizer da agenda, né, Junior, mas por enquanto não tem muita agenda. Os eventos aí estão em stand-by, mas logo a gente sabe que vai voltar os eventos, festas, e você pode contar também com o trabalho do DJ Junior Evolution para o seu evento, para a sua festa. Tá ouvindo aí? O som já tá no ar. Eu, Thiaguinho, vou ficando por aqui. A todos, boa noite. Hashtag partiu e fiquem com o DJ Junior Evolution. And everybody around nobody but you listen. I'm a
things you do. Let's go down under, through the thunder. Rap on, people, do it back, you'll wonder. Hey, people, around the world, follow the beat down under, you know this beat. It's alright, through the night, whoa. Hey, people, around the world, follow the beat down under, you know this beat. It's alright, through the night, whoa.
gostosa. Com esse seu jeito faz o que quer de mim, domina o meu coração. E eu fico sem saber o que fazer. Quero te deixar, você não quer. Não quer. Então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. Então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. Estou na tua casa, quero ir num cinema, você não gosta. Um hotelzinho, você fecha a porta. Então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. Então me ajude a segurar essa barra, quer gostar de você. No coração, pode ficar melhor, pode ficar melhor. Leva a mão, não. Fala a mão. Tchá, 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 tchá. Fica a pergunta no ar, será que dessa vez a gente vai dar certo, tão certo, e o nosso futuro tão incerto? E se a gente parar, será que o nosso coração aguenta, nem tenta, se não quiser ficar? Daqui pra frente é tudo ou nada, não há espaço pra meias palavras, se for pra ser metade deixa como está. Tudo
pergunta no ar. Será que dessa vez a gente vai dar certo? Tão certo. E o nosso futuro.